Boa tarde, pessoal. Tudo bem com vocês? Meu nome é Iago, falamos aqui de Curitiba. E eu queria falar com vocês sobre uma coisa que eu fiz o teste nos últimos dias e deu certo para mim. É sobre como aprender inglês dormindo. Basicamente, você não aprende dormindo, mas como eu não tenho TV no meu quarto agora, eu dormia ouvindo alguma rádio. Eu colocava uma rádio no celular ou numa caixinha de som que eu tenho e dormia escutando alguma rádio. E dos últimos 15 dias pra cá eu alterei. Eu tô ouvindo algum podcast de inglês no Spotify. É bem fácil, você pesquisa aí no teu Spotify English, Learn English. Tem muito podcast bom, tem podcast ruim também. Mas tem um English, Brazilian English, se eu não me engano, que é um brasileiro que faz, mas ele tem uma pronúncia muito boa. É um inglês um pouco mais britânico, mas é um inglês muito bom dele. E eu tenho aprendido bastante, relembrado, para falar a verdade, porque vai fazer praticamente 2 anos que eu estou no Brasil, 1 ano e meio que eu estou no Brasil de volta. E foram raras as oportunidades que eu tive de falar inglês depois que eu voltei dos Estados Unidos. E tem sido bem interessante para mim. Eu sinto que meu nível de compreensão aumentou nesses últimos 15 dias. E eu fui para outros podcasts nativos e tô conseguindo acompanhar, ouvir bem. Então, aqueles 15, 20 minutos ali que você demora até você pegar no sono e tal, é um tempo que você ouve um podcast, ouve uma aula e aprende um pouquinho mais de inglês. Então, tem valido a pena. Então, recomendo para vocês aí. Eu acabo dormindo ouvindo um podcast em inglês, mas depois de um tempo meu celular para. Na verdade, eu tenho outro celularzinho velho que eu uso só para isso. Eu não uso meu iPhone para fazer isso. Mas eu recomendo para vocês. Façam o teste aí, 10, 15 dias, e me diga se a compreensão de vocês não vai melhorar também. Beleza? Então é isso aí. Esse é o recado que eu queria dar. E tudo de bom para vocês. Espero que todos estejam bem e saudáveis. E ninguém contaminado. Valeu, tudo de bom.